aqui no Subaru Vivio tem então a fonte Usina, 40 amperes, Expert processador, esse é o PX2 Connect, Soundigital 1600.1 Evo para os subs e a Soundigital 400.4 para o estéreo. Subzinhos, 2 FB de 8, 400 watts. Aqui tem um Pioneer X30BR. Eu curti pra caramba esse voltímetro aqui, cara. Dá uma olhada, galera. Last name Huffman. I got a who won't smoke cause I won't smoke. I had one dribble about beef. Bang outside. Hang outside. I was clipping gang outside. Bang outside. I hang outside. Don't come out the house. A galera conhece, né? O Subarinho. On my hip, the label wanna single. I green light hits. I don't make jingle. Galera, o legal é que ele tem o processador da Expert, o Connect. Por Bluetooth, ele tem as regulagens aqui no celular dele. O Felipe Namba, ele customizou aqui, por exemplo, Custom 1 é as músicas de rap mais grave, né? Aí, quando ele quer ouvir rock, ele vai no Custom 2, por exemplo. Tá regulado com um pouco mais de grave, porque rock geralmente não tem tanto grave. Então você vai fazendo essas configurações e o cliente aqui só faz a mudança. É show de bola, Expert. Isso aí, pessoal. Curte o canal, compartilha com os amigos. Um abraço. Se faltar um pouquinho, você pega 4